Saber Direito desta semana trata da relação jurídico-tributária. A advogada e professora Juliana Dávila apresenta os aspectos essenciais para a tributação no Brasil. Você vê agora no Saber Direito. Olá, nós começamos aqui a nossa quarta aula de Direito Tributário. Nessa aula, nós vamos falar sobre obrigação tributária e suas respectivas hipóteses de incidência, suas características e seus aspectos. Essa aula é uma continuação das nossas aulas anteriores. Hoje eu vou falar um pouquinho sobre obrigação tributária em si. Como nasce essa obrigação tributária e quais que são as suas características. Como é definida na linha do tempo. Aquela linha do tempo que a gente já conversou, que nasce com a hipótese de incidência tributária, sobrevém o fato gerador e nós chegamos finalmente à obrigação tributária. O que é essa obrigação tributária? É uma obrigação imposta pelo legislador até nós, para que a gente pague o tributo. É uma obrigação moral, é uma obrigação legislativa. É todo um aspecto, uma conjuntura de coisas que nos instigam a pagar os impostos. Quando nasce essa obrigação, ela deve ser ficar amparada por determinados requisitos, por determinados elementos, por determinadas características. Por que eu estou falando isso? Porque a obrigação tributária é primordial para a constituição do nosso crédito. Nasce essa obrigação tributária quando ocorre a hipótese de incidência tributária e o fato gerador. Ou seja, a obrigação tributária é a constituição, é a nossa parte. A partir de agora, a obrigação tributária está conosco. Contudo, ela também precisa seguir regras. Regras certinhas de ordenamento, regras da legislação, regras do nosso Código Tributário Nacional. Para isso, eu vou trazer alguns exemplos aqui para a gente hoje. Eu vou começar falando, por exemplo, sobre o objeto da obrigação tributária. O objeto da obrigação tributária é o tributo em si. Esse objeto e a causa da obrigação tributária, eles estão delimitados nos artigos 113, 114 e 115 do Código Tributário Nacional. O que significa isso? As nossas obrigações, elas estão oferidas em dois aspectos. Nós temos uma obrigação principal e uma obrigação acessória. Por esses aspectos, nós conseguimos dividir a obrigação principal primeiro e a acessória repercute a principal. O que é isso? A acessória é, por exemplo, toda vez que nós formos uma consulta médica e nós queremos pedir um desconto do nosso imposto de renda, nós queremos abater uma consulta médica do nosso imposto de renda. Essa é uma obrigação acessória. Por quê? Explico. Quando vamos até o consultório do nosso médico pegar uma declaração de que eu compareço lá, significa que eu estarei abatendo aquele valor do meu imposto de renda. Ou seja, é uma coisa boa para mim, para o meu médico e também para a Receita, porque a gente vai conseguir declarar isso de forma uníssona na nossa declaração. Ou seja, nós vamos conseguir abater o tributo. Essa é uma obrigação acessória. Por que é uma obrigação acessória? Porque ela não é principal. A minha obrigação principal na hora de pagar o meu imposto de renda é fazer a declaração do imposto de renda. Porque senão a Receita, mesmo cruzando as diversas informações, ela vai saber que hoje em dia o sistema da Receita é unificado. O que isso significa? O sistema da Receita ele é unificado por vários outros sistemas. Então, nós temos junto o sistema dos bancos, nós temos até mesmo o sistema dos processos eletrônicos nos tribunais. Todo o sistema da Receita fica unificado no Brasil, juntamente com o Ministério da Fazenda, entre outros órgãos importantes, como até mesmo o INSS. O que isso significa? Se eu não declarar na minha declaração os meus patrimônios, os meus bens, as minhas despesas médicas, essa obrigação acessória de fazer essas pequeninas declarações vão acabar incidindo na obrigação principal. O que eu quero dizer com isso? Se a minha obrigação principal é emitir a declaração, isso significa que as minhas obrigações acessórias, se elas não forem feitas, elas podem estar sujeitas a uma penalidade, que é mais ou menos o que ocorre também com o imposto de renda. O que significa isso? Mesmo que eu declare meu imposto de renda, se ele não estiver coberto pelas minhas obrigações acessórias, ou seja, se ele não estiver amparado das minhas consultas, das minhas despesas, se eu fiz uma cirurgia, se eu fiz um outro procedimento, se eu comprei um bem, qualquer tipo dessas coisas, eu sou obrigada a registrar.
por que, que eu sou obrigada a registrar? Sou obrigada a registrar na junta comercial, eu sou obrigada a registrar em um contrato, eu sou obrigada a registrar que eu transferi um imóvel para mim, que eu transferi um carro para mim, que você transferiu um carro para sua mãe, para o seu pai, que você fez uma doação. Todas essas assessoriedades dessas obrigações, elas têm que ser feitas, porque a Receita não tem como sozinha saber de tudo. E essas obrigações acessórias fazem parte de um todo principal. Esse é o principal motivo pelos quais elas existem. Esse é o nosso objeto. Então, nós temos por objeto a obrigação tributária, que ela é dividida em obrigações acessórias e obrigações principais. A obrigação tributária principal é a mais importante. É aquela que determinado ente realoca uma legislação para colocar. Professora Juliana, pague esse tributo. Professora Juliana, pague determinado outro tributo. Professora Juliana, toda vez que você for comprar um determinado produto de uma loja, tem que ser emitida a nota fiscal. A nota fiscal é mais um exemplo clássico de obrigações acessórias que nós devemos corresponder a essa expectativa que a Receita Federal e os legisladores põem em nós. Por que, que eu falo isso? A partir do momento que não cumprimos com as obrigações acessórias, elas podem virar penalidades. Elas podem virar multas, que foi isso que a gente conversou na hora da primeira aula, que o tributo ele não é sanção por ato ilícito. O que, que isso significa? O tributo é um imposto. Esse imposto por si só, ele não pode ser atribuído por uma sanção. A sanção, a sua penalidade é justamente uma multa. Então, é por isso que nós temos essa diferença de uma multa e de um tributo e de um imposto. Nesse caso da obrigação acessória, quando a gente deixa de descumprir uma ação acessória, por exemplo, essa de informar as nossas rendas, os nossos proventos, uma declaração de imposto de renda, é isso que acontece com a nossa obrigação acessória. Se a gente não informa a Receita que nós fizemos isso, é muito arriscado a Receita vir aplicar uma multa na gente. A gente tem que fazer uma retificadora, que é uma declaração posterior, e ainda assim incidir a multa. Quando ocorre isso, nós podemos entrar com recurso via administrativo ou judicial, conforme a gente já conversou. Mas, para isso, nós precisamos cumprir as nossas obrigações acessórias. Nós precisamos cumprir os nossos deveres como contribuintes e como bom contribuintes e cidadão. Nesse caso, eu acredito que mais importante ainda do que a obrigação principal, é importante prestar atenção na obrigação acessória. E é por isso que nós chamamos tanta atenção para ela. Por quê? Porque ela pode ser uma multa, ela pode se tornar uma multa. Você pode ter que pagar uma multa porque você não declarou determinada doação de um imóvel. Se você somente poderia declarar, por que se deixar levar por essa multa? Por que sofrer a incidência dessa multa consigo? Além de ser arriscado, onera o seu cofre, o seu patrimônio e aumenta os cofres públicos. Esse é mais um outro exemplo da obrigação acessória. Como obrigação principal, conforme eu já te falei, ela vem da hipótese de incidência tributária. A obrigação principal, ela nasce com a hipótese de incidência tributária, passa pelo fato gerador e assim surge a obrigação tributária. Ela precisa estar concreta, descrita e realizada no mundo dos fatos e no mundo do direito, que foi aquilo que nós conversamos no começo das nossas aulas. Se o meu fato gerador não estiver descrito na minha hipótese de incidência, não há que se falar em obrigação tributária, porque daquilo não decorreria uma obrigação. Foi a mesma história que nós demos aqui de exemplo no estúdio sobre a venda da caneta. Se não está previsto na legislação a venda de uma única caneta, eu não teria por si só nascendo uma obrigação tributária. E por que eu estou falando isso? Porque essa obrigação tributária principal, ela é muito importante tanto para formar a acessória quanto a principal. Muitas das vezes, nós só temos obrigações acessórias junto conosco, nós não temos mais a obrigação principal. E essa acessória fica somente uma revitalização de tudo que nós já fazemos pelo ano. Isso, por exemplo, às vezes alguém que é imune de um imposto, que é isento de um imposto, mesmo assim, ele tem que informar se ele é imune porque ele é idoso, se ele é imune ou se ele tem alguma outra isenção porque é um templo, ou se ele tem alguma imunidade prevista pela nossa Constituição Federal. Tudo isso, mesmo eu tendo esse direito, eu preciso prestar essa obrigação acessória. Se eu não continuar prestando essa obrigação acessória, eu não consigo desabater a principal. Por exemplo, se eu sou imune,
ou se eu sou isenta de um imposto, se eu não informar para a Receita, olha, eu sou imune, eu sou isenta, eu sou um aposentado, eu tenho direito, por exemplo, à Zona Franca de Manaus, eu tenho direito aqui, o meu fato gerador aqui, o meu aspecto temporal e material e espacial é completamente diferente aqui na Zona Franca de Manaus. Então, às vezes, se nós não cumprirmos com as nossas obrigações, por exemplo, na Zona Franca de Manaus, de emitir a nota fiscal do produto, de emitir a nota fiscal fazendo o lançamento lá na Zona Franca de Manaus, não adianta em nada. Em nada irá adiantar, nós cumprimos a acessória e também descumprimos a principal. Porque mesmo se eu tivesse imunidade, mesmo se eu tiver direito a essa isenção, mesmo se eu for um templo, um culto de qualquer outra religião que possa ser, eu preciso prestar essas obrigações. Eu preciso continuar mantendo o Estado, a União, o Distrito Federal e os municípios informados das minhas atividades financeiras. Por quê? Porque essa é a maior forma que o direito público tem de arrecadar imposto, de arrecadar os valores, de arrecadar o nosso patrimônio. Essa que consegue ser a diferenciação entre o direito tributário e todas as outras matérias do direito. Por isso que é tão importante deixar a hipótese de incidência tributária muito bem dividida. E o que ocorre, por exemplo, com a chamada guerra fiscal hoje em dia entre os estados é justamente isso. Muitas das vezes, cada estado, mesmo já tendo seu imposto criado, eles vão alterando as bases de cálculo ou as alíquotas por meio de medida provisória, por exemplo. Essas medidas provisórias é que impactam a economia, essas medidas provisórias que geram futuros processos de desvantagens corporativas, de vantagens econômicas, de fomento da economia. Tudo irá depender do local em que nós estamos e do nosso cumprimento com as nossas obrigações, seja ela principal ou seja ela acessória. É muito importante a gente frisar esse tipo de obrigação e a realização dos nossos preceitos para elas. Por quê? Porque se eu não informar a Receita meramente da minha declaração de imposto de renda, mesmo assim eu vou sofrer incidência de multa. Porque como os sistemas são unificados, eles ficam sabendo que eu ganho, por exemplo, do meu escritório determinado valor, ou que você ganha do lugar onde você trabalha como estagiário determinado valor. Esse foi o mesmo exemplo que a gente utilizou do imposto de renda. Se eu, professora Juliana, advogada, tenho uma filha, e de acordo com isso, essa minha filha faz um estágio hoje, em qualquer lugar que seja, ela precisa declarar os impostos dela para mim. Na verdade, ela não tem a capacidade para contribuir agora. Como eu sou responsável legal por ela e ela é minha dependente, eu preciso declarar na minha declaração. Essa é mais um exemplo de obrigação acessória atrelada ao imposto de renda, no qual nós devemos utilizar na nossa vida cotidiana. E é por isso que é importante a gente não esquecer de despesas médicas que podemos abater, não podemos esquecer de declarar o imposto de renda, não podemos esquecer de efetuar nenhuma das obrigações acessórias. Reprise, por quê? Porque elas ingerem multa e porque sofrendo uma penalidade você pode vir a ser, a vir pagar a obrigação principal de qualquer forma. Se você for isento, por exemplo, naquela época, mas só fazendo aquele determinado tipo de declaração. Por exemplo, também um outro exemplo que a gente pode trazer é o Simples Nacional, que é um programa tributário no qual a nossa carga tributária ela é diminuída. A partir do momento que a nossa carga tributária é diminuída, nós precisamos atender alguns requisitos. Para chegar nesses requisitos, nós precisamos elencar uma série de obrigações acessórias e uma série de obrigações principais. Nesse caso, principalmente acessórias. Além de eu me encaixar nas características, eu preciso provar que eu continuo inserida no Simples Nacional. Simples Nacional é um programa de tributação para pequenas empresas de médio porte e pequenas empresas. Esse programa, ele diminui a nossa alíquota, ele diminui a nossa base de cálculo, ele ajuda a fomentar a economia, de acordo com o que havíamos conversado, que o legislador vem fazendo por muitos anos. É um programa relativamente novo, mas ele tem o seu exercício, o seu aspecto temporal também delimitado, porque o aspecto dele é igual ao imposto de renda, ele vai do dia 1º de janeiro até o dia 31 de dezembro. Contudo, nós só podemos aderir a esse programa, eles põem uma determinada data, um determinado período, em todo o mês de janeiro. Por quê? Porque o imposto de renda, o patrimônio da empresa, ele vai ser oferido durante todo o ano. Contudo, somente no primeiro ano é que nós podemos aderir a esse sistema do Simples Nacional.
E como isso é feito? Por meio de declaração, por meio de uma obrigação, a gente ir lá, fazer os requisitos, preencher todas as características necessárias para a gente poder participar desse programa. Não é qualquer empresário que pode participar desse programa, entre outros tantos que existem. Bom, eu vou voltar aqui para o tema da nossa aula, então. A gente falou aqui sobre o objeto e a causa da obrigação tributária. Eu falei que eles estão elencados no artigo 112, no 113, no 114 e no 115 do nosso Código Tributário Nacional. Nosso Código Tributário Nacional elenca de forma quase que taxativa todos os nossos artigos delimitados ao direito tributário. Por que eu estou falando isso? Porque é muito importante a gente ter em mente que o direito tributário ele nasce da nossa obrigação, mas ele também depende da nossa obrigação acessória. Não adianta nada uma hipótese de incidência ser benéfica para nós sem que nós auferimos a nossa obrigação acessória. Isso porque a nossa obrigação acessória, ela depende muitas das vezes da principal. Se eu não pagar a obrigação acessória, quando sobrevier a principal, vai ser um pouquinho difícil. Ela pode incidir, ela pode deixar de incidir, entre outras coisas. E eu fiquei sabendo que tem uma pergunta de um aluno. Vamos saber o que é. O nascimento da obrigação tributária se dá com a ocorrência do fato gerador previsto em lei? O que acontece? Esse nosso fato gerador, dependendo da ordem cronológica dele, ele sempre nasce antes da obrigação tributária. Por quê? Nós temos a hipótese de incidência tributária, que foi o que nós já conversamos, que é aquela hipótese prevista em lei sobre todos os nossos impostos, todas as nossas fases taxativas ou não de incidência de um tributo, de um imposto. Quando essa fase é ultrapassada, essa fase de descrição do imposto na legislação, ou seja, vender mercadorias, a gente passa para uma próxima fase, que é a fase do fato gerador. Então, na maioria das vezes, quase que na sua totalidade, sempre os fatos geradores vão vir anteriormente à obrigação tributária. Essa é a mesma explicação praticamente dada nas nossas primeiras aulas, porque dependendo do tipo de hipótese tributária, eu preciso ter aquela ocorrência no mundo dos fatos, no mundo real e no mundo jurídico, do nosso fato gerador, ou seja, do nosso fato impunível. Isso é quase que 100% na totalidade das coisas. Sempre a hipótese de incidência tributária tem que vir seguida do fato gerador. E é por isso que esse fato gerador precede a obrigação tributária, porque eu não tenho como ter o nascimento de uma obrigação se eu só tiver a lei prevista ali. O fato gerador, ou seja, o fato impunível, ele precisa nascer no mundo dos fatos. Nascido no mundo dos fatos, é que nós trazemos esse mundo dos fatos para a hipótese de incidência tributária. Hipótese de incidência tributária. Motivo pelo qual nós passamos pela nossa linha do tempo de novo e chegamos até a obrigação tributária e o crédito tributário. Então, respondendo a sua pergunta, sim, o fato gerador sempre vem com antecedência à obrigação tributária. Nós vamos passar aqui para o nosso próximo tema, no qual nós terminamos, então, a obrigação tributária, o objeto e a sua causa. Pois bem, agora eu vou começar falando um pouquinho do sujeito ativo, do sujeito passivo e do responsável tributário. Por que eu estou falando isso? Porque dentro da nossa obrigação tributária, nós temos que definir alguns elementos. Nós temos como os elementos a causa, o objeto, o sujeito ativo e o sujeito passivo. Vocês descrevem, vocês relembram toda a nossa linha do tempo que passou pela hipótese de incidência, que sobreveio o fato gerador, que veio a obrigação tributária para a gente conseguir delimitar quem são os sujeitos dessa minha obrigação. Os sujeitos como um todo, eu já comentei um pouquinho no decorrer das aulas, mas o nosso sujeito como um todo, ele depende de vários fatores. Nós temos o aspecto pessoal da hipótese de incidência tributária e nós temos o aspecto da obrigação tributária. Dentro da obrigação tributária estão contidos todos os sujeitos a qual elas devem se referir. Essa hipótese, quando se tratar de sujeito ativo, é uma coisa, de sujeito passivo é outra, e ainda nós temos um responsável, um solidário ao seu tributo, que é o que nós vamos ver mais adiante para o final da nossa aula. Pois bem, eu queria começar aqui então pelo sujeito ativo. O sujeito ativo tributário é o Estado, a União, os municípios e o Distrito Federal. Ou seja, o sujeito ativo é sempre quem vai cobrar o tributo de você.
por que é tão importante delimitar e diferenciar o sujeito ativo do sujeito passivo. O sujeito ativo, ele precisa daquela política constitucional, ele precisa da legislação constitucional, ou seja, da nossa Constituição Federal, descrita taxativamente quem pode contribuir, quem pode instituir determinado imposto. Eu sei que vocês estão lembrando do nosso Instituto da Parafiscalidade, mas nós vamos falar dele um pouquinho mais adiante. Por enquanto, eu gostaria de manter o nosso foco na obrigação tributária, porque o sujeito ativo, ele é delimitado por uma hipótese taxativa, pelo nosso poder constituinte. Então, se hoje em dia nós temos essa lista de Estado, União, Distrito Federal e municípios, é devido ao nosso legislador, que se atentou a isso. Quem pode cobrar o nosso tributo, o nosso imposto, são esses entes. Além desses entes, eles também têm aquele Instituto da Parafiscalidade, que foi o que nós conversamos. Eles podem delimitar a nossa arrecadação para um outro ente, para uma entidade paraestatal, para uma empresa privada que dependa daquilo, entre outras coisas. A importância do sujeito ativo é a de fiscalizar, a de arrecadar e a de dispor sobre as suas normas. Por que eu estou falando isso? O sujeito ativo, muitas das vezes, nem todas as hipóteses, nem todas as características, mesmo dispostas na nossa legislação tributária, às vezes elas ainda dependem do legislador para continuar a aparecer, que é a hipótese do IGF, que é o Imposto sobre Grandes Fortunas. Em que pese esse imposto existir, até hoje ninguém nunca começou a cobrá-lo, pelo menos aqui no Brasil. Existem modelos de outros países, mas aqui no Brasil esse imposto ainda não é criado, ainda não é cobrado. Então, veja bem, ele está previsto em lei, mas até hoje ele não entrou em vigor. Até hoje ele não se desenvolveu aqui no Brasil. Por quê? Porque o legislador também impõe que as características de alguns tributos, elas têm que ser definidas por quem arrecada ou por quem vai cobrar, por exemplo, como a base de cálculo e a alíquota. Muitas das vezes o Congresso Nacional estabelece uma alíquota mínima, mas a nossa alíquota às vezes pode ser diferenciada, dependendo do estado, dependendo do município, dependendo do local em que estiver estabelecido o meu produto, o meu imposto, a minha saída de mercadoria, a minha renda. Se eu ganho uma renda no Distrito Federal, se eu ganho uma renda em Roraima, é completamente diferente. Contudo, quem é o sujeito ativo para me cobrar? É a União. Nesse caso, um exemplo muito bom é a Receita Federal do Brasil. Independente do estado em que eu estiver, eu serei aferida do meu imposto de renda. Esse caráter, esse aspecto espacial que a gente fala do imposto de renda é porque ele é um tributo federal, ele é um imposto federal. Então, o que acontece? A União, ela pode cobrar independente do estado em que eu estiver. Se eu tenho meu domicílio tributário, que é alguma outra coisa que a gente vai falar um pouquinho mais para frente, no Distrito Federal, significa que a minha declaração eu posso fazer por aqui. Mas não por aqui propriamente dito, eu posso estar em qualquer estado. Mas ele sabe que o meu CPF foi inscrito, por exemplo, no Distrito Federal. Contudo, por ser um tributo federal, ele será cobrado em todos os estados. Nós temos a diferenciação entre um estado ou outro, por exemplo, com relação à renda. Não pelos estados, mas pela renda. Independente do estado que eu tiver, por ele ser um imposto federal, eu preciso cobrar ele seguindo algumas alíquotas. Essas alíquotas são diferenciadas de acordo com a minha aquisição de renda. Quase que todos os anos, o Legislativo, na verdade o Congresso Nacional, ele vai alterando as nossas rendas. Por exemplo, ao mesmo momento que o salário mínimo se altera, ao mesmo momento que o salário mínimo aumenta, a nossa alíquota do imposto de renda vai aumentando. Por quê? Porque o brasileiro ganhou uma capacidade patrimonial maior, porque o brasileiro ultrapassou aquele serviço que ele pagava anteriormente, o brasileiro ultrapassou o patrimônio dele. Antigamente, o salário mínimo era 400, 500 reais, hoje em dia já passou para 700. E é a partir disso que a nossa alíquota vai alterando a nossa base de cálculo de acordo com o nosso imposto de renda. Tudo vai ser diferenciado de acordo com a minha base de cálculo e com a minha renda. Tudo isso é mensurado a partir desses critérios. Mas para a gente chegar nesses critérios, eu preciso vir da minha obrigação tributária, eu preciso cumprir a minha obrigação tributária de declaração. E é por isso que ela é tão importante. Vamos voltando aqui então ao resto da nossa aula. Então nós falamos aqui um pouco do sujeito ativo. O sujeito ativo, continuando a falar, ele é politicamente e constitucionalmente previsto em lei. Eu tenho como delegar algumas funções do meu sujeito ativo, mas é um pouco mais difícil. Por quê?
porque eu tenho que delegar para entidades paraestatais. Eu preciso delegar algumas atribuições para entidades que precisam estar envolvidas com o meu núcleo material tributário. Por exemplo, o INSS, ele precisa estar envolvido com o direito previdenciário. E assim ele começa com o direito de arrecadar, de retirar da sua fonte, entre outras coisas. Essa é mais uma hipótese muito importante do nosso aspecto da hipótese de incidência tributária. Porque a nossa obrigação tributária, além de nascer com essas obrigações principais, também tem as acessórias. E esse é mais um exemplo do nosso imposto de renda. Voltando aqui a falar, então, o nosso sujeito ativo, ele pode ser mudado, ele pode ser alterado. O nosso sujeito ativo, ele passa pelo Instituto da Parafiscalidade. É um instituto no qual algumas entidades paraestatais, ou empresas públicas, ou empresas privadas, nos ajudam a arrecadar os tributos, nos ajudam como entidade, eu falo. Esse tipo de entidade, nós já conversamos sobre ela aqui um pouco no começo da nossa aula, seria a INSS, a OAB, que tem um exemplo diferente de ente. Nós teríamos, por exemplo, o Departamento Nacional de Rodagens, que ajuda na cobrança dos pedágios. Tudo isso é uma parte de um imposto federal, mas quem ajuda a arrecadar o pedágio não é a União. Quem arrecada esse pedágio é o Departamento Nacional que cuida dos pedágios e das estradas em âmbito federal. E é por isso que o Instituto da Parafiscalidade é tão importante assim. Enfim, vou passar para o nosso próximo tema, mas antes eu queria dizer que a pessoa cuja lei criou a hipótese de incidência tributária, nem sempre ela atribui isso ao sujeito ativo. Nem sempre o sujeito ativo está descrito na nossa hipótese de incidência tributária. O que que isso significa? Significa que o nosso sujeito ativo, mesmo não estando descrito, ele pode vir a cobrar aquele imposto. Por exemplo, se for um imposto federal, mesmo que não esteja escrito, imposto de renda é um imposto federal, ele será cobrado pela União. Tem certas coisas que, com o passar do tempo, vão ficando óbvias, mas o imposto federal, de acordo com a sua hipótese de incidência tributária, ele sempre será arrecadado pela União. Ele tem a ajuda da Receita Federal do Brasil, mas ele sempre será arrecadado pela União. Então, em geral, quem cria esse imposto será o mesmo órgão que irá arrecadar. Em geral, nesse caso, por exemplo, a Receita Federal do Brasil, que irá arrecadar o nosso imposto de renda. Quem faz a declaração somos nós, mas eles que arrecadam. Então, isso já é uma fase diferente, isso já é um imposto diferente, isso já gera uma obrigação diferente. De toda forma, em geral, se tem a hipótese de incidência tributária pelo aquele ente que criou aquele imposto. E a gente fala criou no sentido amplo da palavra, porque nem sempre a União criou aquele imposto, ou o Estado criou aquele imposto, ou o Distrito Federal, e foi criado pelo nosso poder constituinte. Agora, a nossa separação na cabeça dos aspectos materiais da hipótese de incidência tributária, que foi aquele que nós conversamos na aula passada, a despeito da venda de mercadorias, a despeito dos produtos industrializados, a despeito dos produtos importados, a despeito do produto de exportação, do imposto sobre exportação, entre outras coisas, ele fica diferenciado. Ele fica a partir de cada tributo, a partir de cada imposto. Por fim, essas são as características do sujeito ativo tributário. Então, nós temos o objeto e a causa da nossa obrigação tributária, nós temos as obrigações principais, as obrigações acessórias que devem ser cumpridas pelo direito tributário, e nós temos, por fim, o sujeito ativo. O sujeito ativo, ele está sempre atrelado ao passivo. E eu também vou falar um pouquinho sobre a solidariedade tributária. Por quê? O sujeito ativo, em geral, ele está delimitado. O sujeito passivo, não. O sujeito passivo, por assim dizer, é o nosso contribuinte. O sujeito passivo é você, é o nosso câmara presente aqui hoje, sou eu. O sujeito passivo é todo contribuinte daquele determinado tributo. O sujeito passivo, ele nem sempre está oferido na hipótese de incidência tributária. Talvez nós conseguimos defini-lo pelos critérios estabelecidos na nossa norma, na nossa legislação, mas nem sempre o contribuinte vai estar presente naquele normativo, naquele nosso artigo que eu já citei aqui, como por exemplo o 114, o 113 e o 115 do Código Tributário Nacional.
O nosso artigo, ele delimita alguns aspectos, contudo, o aspecto de sujeito passivo nem sempre fica corretamente delimitado. Ele muitas das vezes é alterado e ele vai ficar a critério da nossa obrigação tributária. Por exemplo, nem sempre o sujeito passivo é definido, mas se nós cumprimos a nossa obrigação acessória, nós viramos um sujeito passivo daquela contribuição. Esse é um dos casos muito famosos no qual eu não pago tributo, mas, por exemplo, o boleto chegou na minha casa e os meus pais pagam. Esse é apenas um exemplo que eu posso te dar. O tributo foi pago. Mesmo assim, mesmo que eu não tenha pagado, não seria eu, mas mesmo assim ele foi pago. Essas obrigações acessórias e principais, elas sempre dependem do sujeito ativo e do sujeito passivo. Isso é um exemplo mais cotidiano. Mas o nosso sujeito passivo, ele é caracterizado principalmente pela diminuição patrimonial. Vocês têm que ter em mente que o sujeito ativo, ele cobra. O sujeito ativo, ele vai atrás de você, ele te manda uma declaração ou, no máximo, no mais tardar, uma multa ou até mesmo um processo. O sujeito passivo é o contribuinte, é a parte fraca do relacionamento, é a parte que depende da legislação tributária, que depende da nossa Constituição Federal. Dependendo da nossa Constituição Federal e da nossa legislação tributária, o sujeito passivo, ele é atingido ou não. E eu fiquei sabendo aqui que tem uma pergunta de um aluno nosso. Vamos ver qual que é. Em síntese, quais são os elementos da obrigação tributária? Nós já falamos de muita coisa aqui hoje, mas eu queria frisar que os principais elementos da nossa obrigação são a causa, o objeto, o sujeito passivo e o sujeito ativo. Esses são os quatro elementos da nossa obrigação tributária. Pois bem, dentro desses quatro elementos, nós devemos lembrar da nossa linha do tempo e fazer referência a ela. Não confundir os aspectos materiais, os aspectos temporais da hipótese de incidência, mas sim reuni-los num grupo, devido à característica da hipótese de incidência tributária ser una e indivisível. Nossa obrigação tributária, conforme a gente estava falando, se refere ao objeto e à causa de obrigações, acessórias e principais. Por que eu estou falando isso? As obrigações acessórias se desenvolvem a partir das principais. A nossa obrigação tributária é uma obrigação moral, é um dever legal que nós temos de ser aquele sujeito ativo, de ser aquele sujeito passivo. É a partir daí que nasce a nossa obrigação. E é por isso que nós devemos prestar tanta atenção nela, tanta atenção nos seus receios, nos seus cuidados, da obrigação como um todo. Pois bem, passamos então ao sujeito passivo, que era o que estávamos falando antes da nossa pergunta do colega. O sujeito passivo, conforme conversado, é o contribuinte. O sujeito passivo é aquele contribuinte que sofre uma diminuição patrimonial. O que significa isso? Eu vou estar tirando dinheiro do meu próprio bolso e dando para a União, para os estados, para a Fazenda, entre outros. Por quê? Porque eles são sujeito ativo. Eu, como sujeito passivo, só tenho essa única característica, diminuir o meu patrimônio. Por que nós temos essa característica? Porque, em geral, por mais exemplos que nós consigamos dar aqui, a maioria deles, o sujeito ativo sempre vai ser o Brasil como um todo, os estados, os municípios, o Distrito Federal. E o sujeito passivo, em geral, sempre vai ser o contribuinte. Nós temos, por exemplo, aquela nota legal. Ao entrarmos no programa da nota legal, nós conseguimos deduzir e o Estado nos volta com um crédito de nota legal. Esse crédito de nota legal, mesmo assim, é uma obrigação acessória. E você vê que o Estado está retornando um crédito que nós mesmos já pagamos até ele. E que esse crédito vai se diferenciar a partir daquele programa. Programa do Nota Legal, dependendo do tipo de restaurante que você acessa, do tipo de produto que você compra, do supermercado, ele tem um abatimento de crédito diferente. Esse abatimento de crédito tem mudado com o decorrer do tempo, mas até hoje ele ainda existe e muitas pessoas ainda usam. A maioria dos estabelecimentos são cadastrados, você coloca o seu CPF e você começa a bater todos os créditos no qual você efetua suas compras. Isso pode ser usado no mercado, isso pode ser usado pelo cartão, quando você passa no crédito, no débito. Independente de qualquer coisa, a obrigação acessória que gera aquele tipo de programa, que gera aquele tipo de nota legal, é a nota fiscal. Porque o seu CPF ele tem que ficar restrito na nota fiscal. Toda vez que você for dar uma nota legal, sempre você tem que aguardar
o atendente te devolver a nota legal e que contém o seu CPF escrito nela. É pelo seu CPF que a Receita consegue uniformizar o sistema dela e verificar quais produtos você, aluno, comprou durante esse ano, em quais deles podemos abater, em quais deles não podemos abater ou não. Se o programa funciona, já é um outro instituto, contudo, ele é muito útil no abatimento dos créditos. Ele é mais um exemplo, por exemplo, de uma obrigação acessória, mais uma vez. Por fim, nós estávamos falando do sujeito passivo. O sujeito passivo nem sempre está descrito na nossa hipótese de incidência, mas ele é gerado pela nossa hipótese de incidência. Ele depende dela para sobreviver ou não. O que isso quer dizer? Independente do nosso crédito tributário, nós precisamos ter aquela obrigação tributária já prevista em lei. Ela é somada pela hipótese de incidência mais o fato gerador. Dependendo daquele fato gerador, é que nasce a nossa obrigação tributária. Pois bem, continuando a falar sobre o sujeito passivo, eu tenho aqui algumas observações. Eu tinha separado aqui algumas coisas para vocês, mas eu prefiro até falar de uma forma assim mais ampla. O critério para a determinação do sujeito passivo, na verdade, ele está dentro da hipótese de incidência tributária. O critério ele não subsiste por si só, ele fica dentro da hipótese. E a partir dela que nós sabemos o que devemos pagar ou não. Foi a mesma conversa que nós tivemos sobre o imposto de renda sobre a nossa declaração. O imposto de renda, mesmo com os meus pais pagando imposto de renda e mesmo que eu ofira a renda, quem faz a minha declaração, por eu ser dependente, por você estudante ser dependente, são os nossos pais. E é por isso que o imposto de renda é diferenciado. Isso é só um exemplo, nós temos milhares de outros exemplos. Quando se trata do sujeito passivo, a única coisa que nós temos delimitadas é que nós somos o contribuinte. O contribuinte, ele vai pagar os tributos, pagar os impostos, pagar as taxas e vai oferir essa obrigação legal que ele tem, de acordo com a nossa hipótese de incidência tributária, de efetuar os pagamentos, sempre levando-se em conta o nosso fato gerador. Pois bem, existe também a figura do sujeito passivo indireto. O que é o sujeito passivo indireto? É um terceiro que acaba recolhendo o tributo por você. Essa é uma hipótese bem difícil de se mensurar, porque a gente fica pensando, quem terceiro vai pagar um imposto por mim? Difícil, né? Muito difícil. Quem vai querer pagar? Ninguém vai querer pagar. Mas nós temos um exemplo muito claro dessa situação que ocorre cotidianamente no nosso mundo empresarial. É quando o nosso empregador, ou seja, o nosso patrão, o nosso chefe, recolhe o nosso imposto de renda retido na fonte. O que significa isso? Já de acordo com os nossos rendimentos, para ficar mais fácil, tanto para mim, quanto para você, quanto para a Receita Federal do Brasil, o nosso empregador já abate diretamente na folha de salários, ou seja, diretamente na fonte. Se eu tenho um contra-cheque, se eu ganho R$1.000 mensais, de acordo com o valor que eu recebo, a própria empresa, o próprio empregador, o próprio serviço público no qual você trabalha, ele já faz diretamente o seu abatimento da hipótese de incidência tributária, ou seja, aquisição de renda e proventos de qualquer natureza, que é a nossa hipótese de incidência, ocorre no fato gerador, ou seja, no meu trabalho, cotidianamente, eu recebo meu salário. Se eu recebo ele mensalmente, o empregador tem essa faculdade, em alguns casos até mesmo a sua imposição de recolher na fonte o meu salário, todo o salário que eu recebo, isso descontado, ainda tem o INSS, por exemplo, ainda tem o FGTS, dependendo se eu tiver carteira assinada, entre outros tributos, entre outros impostos que devem ser recolhidos. O imposto de renda retido na fonte é um exemplo claro do sujeito passivo indireto, ou seja, é um terceiro que está familiarizado com a situação e que vai pagar o tributo por você. Essa é mais uma das hipóteses de incidência do direito tributário. Esse é um aspecto subjetivo e passivo, mas ele é de extrema importância, porque a gente não entende que muitas das vezes quem não tem que fazer a declaração não somos nós. Mesmo assim, mesmo com o empregador fazendo, nós ainda temos que continuar recolhendo imposto de renda. Por quê? Por quê, queridos alunos, que a gente tem que continuar recolhendo imposto de renda? Porque mesmo que ele seja retido na fonte, nós ainda vamos ter que declarar o resto dos nossos impostos, o resto dos nossos patrimônios, da nossa renda, dos nossos serviços. Por que isso ocorre? Porque não tem uma renda só. Você, por mais que você tenha uma renda só, muitas das vezes você tem um filho, muitas das vezes você tem uma casa, um carro, um apartamento, tudo isso tem que ser efetivamente disposto na nossa legislação tributária.
Ou seja, a partir do momento que nasce a nossa obrigação tributária, independente de quem contribui com ela, mesmo nesse caso, sendo sujeito passivo indireto, eu preciso continuar a recolher. Eu preciso continuar a demonstrar para a Receita que, oi, eu ainda estou vivo, ainda estou aqui, ainda continuo com meu filho, com a minha casa, com meu marido, com a minha dependência de serviços, com a minha dependência de bens, com a minha dependência de imóveis, de patrimônio. E é por isso que o sujeito passivo indireto também é importante. Porque ao assumir o empregador essa condição do imposto de renda, quando ele deixa de fazer essa mesma obrigação, pode se voltar contra nós. Exemplo claro, nós declaramos que recebo um salário para a Receita Federal de R$ 1.000 e o nosso empregador não recolhe o imposto de renda na fonte. Ou então, o nosso empregador não avisa para a Receita Federal que eu recebo aquele tipo de salário. Independentemente disso, se por acaso eu estiver declarando que recebo só 1.000 e a Receita Federal descobrir que na verdade eu recebia 1.300, 1.400, isso vai vir incidido de forma de multa. Isso vai voltar para você em forma de multa, em forma de penalidade. E aí, por essa obrigação acessória que um sujeito passivo indireto tinha, muito dos casos, a obrigação de fazer, eu ganho uma multa e de quebra um novo imposto. Então, é por isso que esse sujeito passivo indireto é tão importante. Dependendo do seu tipo de trabalho, do seu tipo de contrato, de carteira assinada, você tem essa obrigatoriedade ou não de recolher. Para isso, é importante a gente consultar os nossos empregadores, ou ver no nosso contra-cheque, o nosso famoso holerite, como chamavam antigamente, se está sendo descontado ou não. O INSS, o FGTS, o nosso imposto de renda na fonte, entre outras coisas. Esse imposto de renda na fonte foi criado como uma facilidade, para ficar muito mais fácil para o empregador e para o empregado. Na hora de recolher, é esse o sistema que a Receita Federal usa para cruzar as informações. Ela cruza a informação do meu banco, com a informação do meu empregador, com as informações que eu repasso. E é daí que advém outros fatores sobrevindos de multa. É aí que advém, fui pego no leão. Essa expressão é muito conhecida, porque se você não contribuir, se você não delegar e não cumprir as suas obrigações acessórias, você acaba caindo sendo pego no leão, sendo pego pela Receita. Você vai receber uma notificação na sua casa te aplicando uma multa. Porque você deixou de declarar isso, aquilo ou aquilo outro. Você deixou de declarar uma despesa médica que o médico declarou. Você deixou de declarar uma mensalidade que você paga, um outro tipo de renda que você ofere. Ou então, professora Juliana, além do dia a dia, eu trabalho como estagiária, mas eu também vendo outras roupas, eu também vendo alguns produtos. Tudo isso precisa estar claro na sua declaração. E é para isso que serve a nossa obrigação tributária. É aí que nasce a nossa obrigação tributária. De quê? De ajudar na Receita, de ajudar os outros contribuintes e a nós mesmos. Porque ao cruzar as informações, corre o grande risco de não ter informações concretas, de não ter informações decisivas sobre a nossa renda, entre outros impostos que podem ser repagos ou não. Se, por exemplo, você adquire um imóvel ou se você adquire um carro e você deixar de pagar o IPVA, vai sobreviver a multa do IPVA. Porque a Receita sabe que aquele carro é seu. Quando você fez a transferência, quando você foi diretamente comprar na loja, independente de quem quer que seja, de acordo com aquele CPF, você é aquele obrigado responsavelmente por aquele imposto, por aquele tributo. Se você não pagar essa obrigação acessória, ela se torna automaticamente uma multa, uma penalidade. E é por isso que é tão importante o pagamento dos nossos tributos em dia, ou então de pelo menos analisarmos a viabilidade de discutir ele mais para frente, tanto pela via judicial quanto pela via administrativa. Bom, voltando aqui ao tema, eu falei um pouco para vocês então, que a obrigação tributária tem por elementos o objeto, a causa, nós temos também o sujeito passivo, que é aquele que recebe, e o sujeito ativo, que é aquele que cobra, é o credor, é a fazenda pública, a Receita Federal. Nós vimos que o sujeito passivo somos nós, os contribuintes, e nós temos o sujeito passivo indireto, como eu dei, por exemplo, que é o seu empregador ao reter o seu imposto de renda na fonte. Esses são diversos exemplos que nós podemos dar a despeito da obrigação tributária. Pois bem, o próximo assunto dentro da obrigação tributária seria a solidariedade ou responsável tributário. A gente gosta de falar um pouco desses temas, porque eles são um pouquinho ligados. A solidariedade tributária está prevista no artigo 124 e 125 do Código Tributário Nacional. Por que é tão importante essa solidariedade tributária?
porque até foi feita uma pergunta um pouquinho antes, falando se qualquer um poderia pagar um tributo. Qualquer um pode pagar um tributo por mim? Depende. A gente conversou aqui, eu expliquei que se houver interesse processual e se tiver instituído na lei, essa pessoa pode sim pagar o tributo por você. É uma felicidade ela poder pagar um tributo pela gente, ela ser solidária, ela ser responsável pela gente. Enfim, consultado o Código Tributário Nacional, nós vimos que para a pessoa ser solidária a esses tributos, nós temos dois tipos de obrigações. Essa solidariedade precisa, primeiro, estar expressamente disposta na lei e, se isso ocorrer, ter uma correspondência com o nosso fato gerador. O que isso significa dizer? Ela tem que ter um interesse processual naquele núcleo tipo, naquele aspecto material. Vocês lembram que a gente conversou sobre o aspecto material? Como seria esse aspecto material? Essa venda de mercadorias, se outra pessoa estiver interessada, ela pode se tornar evidentemente solidária, solidária responsável para aquele tributo junto comigo. Eu fiquei sabendo aqui também que tem uma terceira pergunta de um aluno. Vamos ver o que é. O que é necessário para ver a solidariedade no pagamento dos tributos? Nós temos elencado nos nossos artigos 124 e 125 do Código do Tributário Nacional as hipóteses da solidariedade. Em suma, para que seja o responsável tributário realmente ativo, ele deve estar previsto em lei e restrito ao nosso fato gerador. O que significa isso? Além dele estar previsto em lei de forma taxativa, quase, ele também deve estar interessado naquele fato gerador, ele deve ser relacionado a ele. Eu tenho aqui alguns exemplos disso. Por exemplo, além disso, também deve haver um interesse processual dentro desse fato gerador. Não adianta nada qualquer pessoa tentar ser um solidário responsável meu. Ele precisa haver um interesse processual exato, um interesse processual relacionado àquilo. Nesse caso, a nossa lei é taxativa em dizer o seguinte, que essas pessoas solidárias responsáveis, elas acabam sendo responsáveis de forma solidária, mas de forma taxativa. O que isso quer dizer? Se eu tiver alguma invenção, se eu tiver alguma imunidade que eu sofra e eu tiver um solidário junto comigo para pagar esse tributo, se eu tiver essa isenção ou não, também se aplica a esse solidário tributário. Ou seja, a partir desse solidário tributário, qualquer outra condição que ocorra comigo pode favorecer ou prejudicar ele. Qual é o fato das isenções e das imunidades, juntamente com o aposentado, por exemplo? Além do que, se o meu solidário principalmente pagar um tributo por mim, esse pagamento do tributo favorece todos os outros solidários dessa fase. Ele vai favorecer a todos os outros solidários e não vai importar a ordem. É uma outra coisa que nós falamos também. O solidário responsável tributário, o solidário, para isso, ele também não favorece um benefício de ordem. O que significa isso? Por mais que eu tenha diversos responsáveis tributários, eu não tenho uma ordem específica de pagamento. Se eu tenho quatro solidários e se um efetuar o pagamento, esse pagamento favorece a todos os outros. Não existe um benefício de ordem. Se eu tiver como solidário quatro irmãos, não existe o benefício de ordem de o mais velho pagar ou o mais novo pagar o imposto. Isso não existe. O solidário tributário não avoca esse benefício da ordem. A ordem, na verdade, é emitida para todos, nosso lançamento é emitido para todos e qualquer um deles que pagar começa a aproveitar a obrigação tributária. Ou seja, independente de quem pagar esse tributo, o boleto vai ser encaminhado com o comprovante de pagamento para todos eles. Ou seja, não importa o benefício de ordem. Além disso, para a gente finalizar aqui também, ainda na solidariedade também é possível a gente ter algumas outras características das hipóteses de incidência tributária, que eu vou deixar um pouquinho para falar na próxima aula. Agora, eu queria conversar com vocês e finalizar a aula para a gente fazer um resumão geral do que já aconteceu aqui. Então, nós vimos que a criação do tributo no Brasil, o direito tributário, foi criado a partir da hipótese de incidência tributária. Um tributo, para ser criado, ele depende estritamente disso, da nossa hipótese de incidência tributária e do nosso fato gerador. O nosso fato gerador, que ocorre no mundo dos fatos, acaba gerando obrigações tributárias, que foi o tema da nossa aula de hoje.
Entre as características da obrigação tributária, nós temos alguns elementos. Essa obrigação tributária, ela é revestida de dois sujeitos, o sujeito ativo e o sujeito passivo. O sujeito ativo é a União, os Estados, o Distrito Federal e os municípios, é quem cobra o tributo de você. O sujeito passivo somos nós, eu, você, o pessoal aqui do estúdio, todos os contribuintes que pagam esses impostos. E é essa diferenciação que nós temos. A gente falou aqui também um pouquinho do objeto, da causa, de uma obrigação principal, de uma obrigação acessória. E por fim, nós finalizamos com o nosso solidário responsável. O que é o nosso solidário responsável? É aquele sujeito previsto no artigo 124 e 125 do Código Tributário Nacional que assume a responsabilidade por nós. Ele assume solidariamente o pagamento dos nossos tributos. Ele é muito interessante porque ele pode nos ajudar a pagar ou não. E hoje é assim que a gente finaliza a nossa aula de número 4. Na próxima aula, nós vamos falar sobre a aula número 5. A aula número 5 fecha o nosso raciocínio e vai falar sobre os principais aspectos de ordem econômica e financeira do aspecto de incidência tributária, que é a base de cálculo e a alíquota. Eu aguardo vocês daqui a alguns instantes na nossa próxima aula. Muito obrigada. Ficou com dúvidas sobre a matéria? Então mande um e-mail para a gente, é saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pelo nosso canal na internet. O site, ó, anota aí, www.tvjustiça.jus.br.